Mas não dá pra ver que tem biólogo, zoonólogo, tem veterinário. Tem outro lugar, ó. Vamos lá ver no outro lado. Vamos lá pra ver, Vitor. Vem com a mãe. Aí não dá pra ver, né, filho? Tá, ó, ó, tem um ali. Tem um ali, ó. Tem um ali e são três orangutangos. Caramba, grande, hein? Grande. Vamos continuar a nossa jornada.